já é um dia triste, porque é um acontecimento trágico que nós estamos a celebrar, mas é um dia de reflexão também, como disse, reflexão sobre o legado do presidente Samora Machel, de tudo aquilo que defendeu, os ideais, os valores que defendeu, quer durante a luta de libertação nacional, quer pós-independência, durante os anos em que foi presidente da República. Nós vamos aproveitar esta ocasião para mais uma vez exaltarmos o exemplo do herói moçambicano, o exemplo de trabalho, dedicação e, sobretudo, a sua preocupação pelo desenvolvimento, pelo povo, pelas camadas mais vulneráveis da nossa sociedade e pela luta intransigente que teve contra a corrupção e contra os males que afetavam e afetam a nossa sociedade, sobretudo o tribalismo, o nepotismo, a corrupção e outros males, as doenças, o analfabetismo, outros males que ainda afetam a nossa sociedade, e nós devemos seguir o exemplo do presidente para ultrapassarmos estes obstáculos que ainda têm, ainda permanecem na nossa sociedade, em menor intensidade, mas ainda permanecem. O desenvolvimento, quis que o povo tivesse uma vida mais digna e as crianças tivessem, portanto, se fossem aquilo que ele chamou sempre as flores que nunca murcham. Então, este objetivo ainda estamos a prosseguir, mas há passos neste sentido positivos.